Não bota a mão em buraco de tatu, que é muito perigoso, é preciso ter cuidado. Lá dentro pode ter um cascavel ou um urutu esperando com bote armado. Não bota a mão em buraco de tatu, que é muito perigoso, é preciso ter cuidado. Lá no meu roçado, no meio do mandiocal, tem muito buraco de tatu. O meu irmão, que é muito enxerido, botou a mão, puxou um surucucu. Bem feito, quem foi que te mandou enfiar a mão em buraco de tatu? Bem feito, quem foi que te mandou enfiar a mão em buraco de tatu? No meio do mandiocal tem muito buraco de tatu. O meu irmão, que é muito enxerido, botou a mão, puxou um surucucu. Bem feito, quem foi que te mandou enfiar a mão em buraco de tatu? Bem feito, quem foi que te mandou enfiar a mão em buraco de tatu? Não bota a mão em buraco de tatu, que é muito perigoso, é preciso ter cuidado. Lá dentro pode ter o cascavel, o urutu esperando com bote armado. Não bota a mão em buraco de tatu, que é muito perigoso, é preciso ter cuidado.